Sejam bem-vindos. Ai, falei tão alto que deu até dor. Então no meio do fogo, ó, porra. Ó, o fogo. Caralho, cara, na moral, então. Metemos fogo, na moral, viado. Metemos nada, para. Sacanagem, ó. Já tava fogo, já pegou. Nós sabíamos a iluminação do fogo. Galera, vocês já sabem. Quando junta com esse moleque. Vai, Milen, é certo. Hoje a gente já fez a lenha. Então eu tô gravando aqui finalzinho do dia, porque a gente não teve nem tempo de gravar. Foi vários autógrafos. Vários autógrafos. Melhor do mundo. Os moleque. Melhores do mundo. Os melhores. Qual é que é? Receba! Receba! Galera, meu irmão, esse vídeo de hoje tá espetacular. É uma lenha que ele queria fazer há muito tempo. Eu sempre tive vontade de pousar na festinha, mas. Na rave. Na rave. Moleque. Não é uma festa normal. É uma rave. É uma rave. Pousamos na rave. Pousamos na rave. Pera aí que o bagulho. Não, conta toda a história. Conta tudo. Não, vamos. Bora, galera. Ih, caralho, vê se o aranha não vai pegar fogo, vai mano. Pegar, não vai dar pra ver, mas tá ali. Galera, hoje foi dia de luta, porque a gente queria pousar dentro de uma rave que tá rolando desde ontem, nego, tá muito. Ó, começou o dia o seguinte, eu tava lá em Copacabana esse... ontem à noite. Falou, meu irmão, vamos pousar dentro da rave. Eu falei, Gabriel, para com suas ideias. Não chama não, senão eu vou. E aqui estou. Galera, vim lá da Capadócia, lá de Copacabana, aqui pra Zona Oeste do Rio. E, meu irmão, viemos aqui pra Rio Rural pra tentar decolar de motor daqui pra chegar voando lá. Se chegamos aqui, tinha um vento de 80 km por hora, parecendo que chegava... E aranha, só tinha um freio na roda. Aranha, pra descer esse morro aqui com um freio só, meu irmão. Como é que foi, mané? Tá maluco, quase todo mundo... Tu teve com medo? Tava com medo? Tava mesmo, eu tenho medo, cara. Eu que construí a rave, eu não construí nada. Quem construiu só foi a aranha. Só então, galera, viemos com essa aranha gambiarrada pra cá com um freio só. Não deu pra voar daqui, fomos lá pra perto do... Muito longe para procurar um lugar para decolar. Também não deu certo, correndo igual uns malucos no meio do mato, no meio do da onde? Do carrapicho. Do carrapato. Meu irmão, carrapato pra... E conseguimos, não, olha, conseguimos não. Correndo pra caramba e não, não conseguimos adianta, decolar. Não. Volta tudo de novo. E volta tudo de novo, de aranha, a bunda doendo. Aí, o cara é psicopata, mano. Não, a gente tá não maluco. Conseguiu, mano. Não, vamos pra rural então, aí, irmão. Voltamos vamos pra rural. Aí o vento tava forte, fomos almoçar. Voltamos, o vento tava diminuindo. Decolamos, o que que aconteceu? O vento aumentou. Tá maluco, moleque, eu fiquei com medo. Aí o parapente ia pra um lado, fechava e tomava Gabriel, orelhada. Segura o batoque aqui que eu vou me ajeitar. E eu segurando o batoque, mano. Ele acelerando o paramotor e eu segurando o batoque. Como é que é isso? O passageiro segurando o batoque? E a galera que tava no solo falou, Rômulo, eu não tinha medo de paramotor, mas depois que eu vi vocês voando hoje, criei o medo. A decolagem foi sinistra, o voo aqui até pegar a altura foi sinistro, mas colei na rampa ali entre trancos e barranco, o motor ainda deu uma engasgadinha pra aumentar a adrenalina do bagulho. Pum, conseguimos botar alto e jogamos... Não, não vou contar não, aí daqui pra frente você já acompanha aí. No vídeo. Caralho, ficar... Ai, mano, tem tanto vídeo que eu não sei nem o que eu vou te mandar, mano. Não, manda tudo. Tudo. Galera, foi fenomenal. Não, aí, recepção da rave. Não, não conta, não dá spoiler não. Não, é melhor não. Né? Galera, acompanha esse vídeo aí que... Vê o vídeo até o final aí, galera. Até o final, deixa um like, comenta, vamos lá, calma aí agora. Vai ter a próxima rave semana que vem, tu vai comigo? Não vou. Pô, mas é semana que vem. Bora. Galera, é isso aí, acompanha esse vídeo que tá irado. Se você não deixou um like no começo do vídeo, já deixa aquele like, se inscreve no canal. Aí, galera. E galera, não adianta vocês verem, eu dei moral de ver. Não, ver não é moral, moral é quem compartilha. Compartilha aí, galera. Aperta no compartilha aí, pô. No grupo da igreja. Aperta no sininho pra chegar. Aperta no sininho pra chegar a notificação. E lembra, aí, pô. O canal do monstro, Gabriel da Ponte Niterói. Eu tenho que movimentar meu canal. Teu canal tá parado. Tá pô. Mesmo. Nem parece que é o Gabriel da Ponte Niterói. Não parece, mas ele só movimenta o Instagram. O Instagram dele tá aqui na tela, Gabriel da Ponte Niterói. E o canal dele, se inscreva lá pra motivar esse... Pô, não tem nem 1000 inscritos no meu. Então, porque a galera não quer dar moral. É, realmente. Vai a galera tá aqui... Tá aí, galera, vocês estão fracos, hein? Vai estar tá aqui o link do canal desse animal. Então já se inscreva aí, lá. Aí, o que eu tenho que fazer pra vocês botar 1 milhão lá de inscritos lá? O que eu tenho que fazer? Bota aí, fala aí o que eu tenho que fazer, não, pô, que eu vou lá se fazer. Se fizer no teu, eu também quero, porque o meu tá com 100. Aí, eu vou fazer. Se você chegar a botar 1 milhão de inscritos no meu YouTube, vocês vão inventar o salto e eu vou saltar. Pronto. É isso aí. A decisão. Eu e o Rômulo. O Rômulo vai estar comigo. Também ele vai ter que galera, ter 1 milhão. Até com menos disso ele faz. Até fala assim, bora. Só bora. Só galera, fala. Então é isso aí. Se liga nesse vídeo e é nóis. We'll be right back.
Pô, me ensina esse pica aí, Romulo. Na moral, tu é muito bravo. Ih, lá. Tu botou LED, mano, na parada. Aí, cara. Agora sim, calma, calma agora. Agora. Fala! Eu me amarro quando tu fala essa porra. Fala, galera!